cast. Pain inside like Taurus. Fala aí, galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GT5 Polícia. Bom, vamos lá para mais uma patrulha com a PM de Minas aí. Hoje a gente tá com a polícia rodoviária, hein? Rodoviária estadual. Vamos sair dessa chuva, né, cara? Tamo de paliquete. Vamos patrulhar as rodovias aqui no interior, hein, cara? Tá caindo uma tempestade, né, velho? Bom, pessoal, já vem deixando aquele like aí, tá? Confere a playlist e vamos nessa. Vamos ver o que é que rola hoje. As estradas tá perigosas hoje, hein, cara? Essa chuva aí. Ah, a primeira pessoa até que tá bonitinha, né, cara? Pena que não dá pra ver o volante. Caramba, mano, um assalto, velho. Bora lá, bora lá, bora. Bora que é aqui do lado, velho. Um assalto com essa chuva, velho. Cara, a chuva tá tão forte que queimou os sinais, só os sinais luminosos, né, velho, da viatura. Não acende nenhum, velho. Mas não tem problema, cara. Bora lá. Nossa, maluco, no meio da praia. Copy, dispatch. Vai, senhora, para, para. Bora, bora, bora. Ela tá armada, hein? Toma cuidado aí. Vai fugir não, velho. Bora, bora. Ops. Puxão, vai, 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 puxão, puxão. Vai, senhora. Solta a arma e vai puxão, vai. Solta a arma e vai puxão. Deita, deita. Ela tá armada, cara. Nossa, jogaram a viatura dentro do mar, mano. Vamos ver se vai sair ali, hein. Ó lá, cara, consegui sair. A viatura é como um barco, né, mano? Aqui a pistola, ó. Alessandra Kosovo. Oh my gosh! Bom, tentando fazer assalto contra motoristas aqui, né, velho? Ela se esconde aqui no meio do mato. Aborda um veículo e já era, né, velho? Vai, casa caiu, velho. Vira de costa aí, vai. Sai logo dessa chuva. Bora. Caramba, mano. A chuva tá tão forte que a maré tá alta aqui, velho. Tirar logo a viatura daqui antes que inunde, né, velho. Bateu uma onda aqui, já era. Vai, vai. Vai, mulher. Entra logo. Vai, vai. LSPD, don't make me shoot ya. Beleza. Conduzir lá pro DP de Sandy Shores. Vamos nessa. Fazendo um ralizinho aqui, ó. Ó, o lobinho, cara. Será que esse carro tava com ela, mano? No mínimo estranho, né, velho? Se aproveita, se esconde nesses matos aí. Tenta abordar os veículos. Só que dessa vez ela tava abordando um pedestre ali na praia, né, velho. Bom, vamos lá. Vamos conduzir aí pro DP e vamos continuar nossa patrulha. Opa, o cara sem capacete ali, velho. Costa aí, filhão. Costa, cara. Eu tô com a veia no fundo ainda, mano.
O maluco tá dando pinota, é isso mesmo, cara? Encosta aí, véi. Needing backup! We have a code 99 and great speed. Vai, cara, encosta essa moto aí, vai. Roger, dispatch, we are en route. Ih, o cara tá dando pinote, velho. I need some damn backup, man! Tá dando pinote e a veia tá no fundo, mano. Bora, bora, bora. Vai, maluco, encosta essa moto aí, vai. Cara, eu ia até ignorar. Ainda bem que eu não ignorei, né, velho. Já rolou uma perseguiçãozinha aí bacana, hein, velho. A véia que se segura aí atrás. Eu ia ignorar, mas sem capacete é foda, né, velho. Na frente da viatura. Pedi um apoio, velho. Bateu. Nossa. Vai, maluco, encosta a moto aí, vai. Ó, a viatura vai cercar ali, hein. Eu vou derrubar ele, cara. Boa. Mentira que ele... Nossa, velho, o cara passou no meio. Tá, vamos lá, velho. Eu vou derrubar esse cara, velho. Putz. Mentira, mano. Que o cara conseguiu passar ali no meio, cara. Tava muito estreito, velho. Vamos, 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 vamos. O cara distanciou um pouco, mas ainda tá no visual. Opa, vai fugir não, filhão. Tá no visual, cara. Vamos passar logo a viatura aqui. Ele vai bater, velho. Tentar assustar ele aqui, ver se ele para, mano. Vai, cara, encosta essa moto aí, malucão. Não vai fugir não, velho. Ah! Já era, mano. Deita, cara, vai pro chão, pro chão, pro chão. Otário. Tem pinota aqui não, mano. Provavelmente essa moto deve ser roubada ou tá com o documento atrasado. Vai saber, né, mano? Ou simplesmente porque ela é burro, né, velho? Porque tá sem capacete, achou que ia tentar dar um pinote. Cadê o cara, mano? Se eu tenho resgate aí pra ele. Enfim, vai entender, né, cara? Deixa eu marcar aqui de novo. Vamos conduzir pro DP de Sand Shores. Onde a gente tava indo, né? Beleza, vamos lá, pessoal. Cara, que pinote, hein, velho. Vai, filho, acelera, vai, vai. Porra é essa, mano? O cara tá fazendo racha, isso mesmo, velho? Encosta aí, vai. E a véia só curtindo aqui no fundo do carro, pessoal. O maluco tá dando pinote, velho. Vamos abordar o cara aí, velho. Encosta aí, velho. Vai. Ó, o maluco tá vazando, velho. Tá dando pinote aí, velho. Pista molhada tá complicado, mano. Olha o perigo, velho. Encosta, cara, vai. Desce, vai. Desce, desce. Não quero saber, não. Vai pro chão. Pro chão, mano. Pro chão. Deita no chão, cara. Vai, vai. Tem pinote certo, não, mano. Nem de moto, nem de carro, cara. Fazer uma busca pessoal aqui, vamos ver porque ele tava correndo, né, cara? Tá armado, filho? Tá com droga aí, alguma coisa? Stop! Police!
Vai, mano, pega. Enfim, vamos conduzir ele junto com a véia aí pro DP. Vai, cara, entra aí. A senhora tá de colado, velho. LSPD, don't make me shoot ya. Ai, essa animação, mano. Ah, que paciência, velho. Police, stop whatever the hell you're doing. Vai, velho, entra aí, vai. Entra. Stop, police. Entra, a galera tá se molhando, velho. Vai, vai. Deixa eu tirar o veículo da via, solicitar um apoio aqui. Já que não tem guincho, né, velho? Uhul, quase. Bom, partiu, velho. Vamos lá, debaixo de chuva forte aí. Vamos conduzir os dois agora pro DP de Saint George, né, mano? Emendamos três ocorrências em uma só, cara. Um atrás da outra aí. Caramba, mano. É ação atrás de ação, velho. A senhora, ela tá presa por assalto, né, cara? Assalto a mão armada aí. Pegamos no flagrante, velho. Ainda bem que eu não ignorei aquela moto, né, cara? Deu uma perseguição bacana aí. E do nada esse maluco aqui, cara. Começou a dar pinote da viatura ali. Vamos conduzir ele pro DP e apresentar a ocorrência lá, velho. Ah, Lobinho, foi mal, mano. Não te vi, cara. Eu dei uma rampada ali, também não tinha nem como, né? Ainda não sou Magneto não, pra fazer o carro parar no ar, né? Tá, vamos lá. Beleza, vamos lá dar prosseguimento aí, cara. O patrulhamento continua, ó. A chuva não para, mas o patrulhamento continua. Tá, vamos pra cá, vai. Polícia Rodoviária Estadual. Esse paliozinho tá bacana, cara. Caramba, vamos, velho. Tá rolando um tiroteio aí, velho. Bora lá. Bom, pessoal, a gente tá com foco em tudo, velho. O foco de trânsito e qualquer ocorrência que vier aí que for pra nossa área aqui, né, velho. Tem essa não. Polícia é polícia, mano. Não é porque é polícia rodoviária que... O foco é restrito, né, cara? Nossa, nossa, pedi apoio, velho. Olha aí, ó.
velho. Putz, os caras estão se abrigando da chuva aqui, velho. Beleza. Pensei que o cara tava envolvido aí. Não, eles só estão aqui abrigados da chuva, velho. E aí, cara? Tá de boa, mano. Tá de boa. A polícia já tá aqui no local. Ô, louco. Beleza, pra gente fechar aí com chave de ouro aí. Bom, pessoal, é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Solicitar um resgate, velho. Deixa aquele like até o próximo episódio. Valeu. Falou.